foi fácil pra chegar até aqui. Foi com muita luta, quis até mesmo desistir. Mas quem tem promessa, paga um alto preço mesmo. É, tem que dobrar o joelho e falar com o Pai. Ele se levanta do trono e não resiste à lágrima que cai. E nessa hora, o seu socorro vem. Esqueça que de ti ele não se esquece. Olha o que ele te diz, meu irmão.